O que, que nós temos hoje? Esse é o nosso cardápio. Tem muita coisa boa. Eu vou comer bem gostoso. Tem menino que não escova os dentes aqui? Esse é o meu prato preferido. Não temos. Veja outro, por favor. Tem criança que não toma banho? Criança que não toma banho? Não, está em falta também. Precisamos de equipa de estoque. Está precisando atualizar esse cardápio. Tem criança que não gosta de estudar? São os pais que não lembram seus filhos.